Na hora certa, para quem espera a vida acontecer. Para quem se esforça e não se entrega, ser livre para viver. Esse lugar cheio de sons e cheio de vida, de belezas naturais, é muito especial a Praia da Guanabara, porque aqui, assim como em todo o litoral da costa do Espírito Santo, é um lugar muito especial de desova das tartarugas marinhas. E foi aqui, nessa Praia da Guanabara, a minha inspiração para a composição dessa música, Livre para Viver, que fala justamente sobre o nascer de uma tartaruga marinha. Abriu os olhos, mas ainda estava escuro. Ergueu seu corpo pra conseguir ver o que senti em seus sonhos adormecidos, com a força do instinto e do prazer. Seguiu um rumo consciente de quem busca realmente o viver. Partiu com a certeza de ser livre, de ser simples, de ser vivo e saber. Na hora certa, pra quem espera a vida acontecer, pra quem se esforça e não se entrega, ser livre pra viver. Seguiu um rumo consciente de quem busca realmente o viver. Partiu com a certeza de ser livre, de ser simples, de ser vivo e saber. Na hora certa, pra quem espera a vida acontecer, pra quem se esforça e não se entrega, ser livre pra viver. Na hora certa, pra quem espera a vida acontecer, pra quem se esforça